Olá, novembro chegou e com ele chegou também a campanha do Novembro Azul. E nós, mulheres trans e travestis, também precisamos falar sobre o Novembro Azul e o câncer de próstata. Sim, nós também temos a próstata e precisamos nos prevenir e também cuidar da nossa saúde. A expectativa de vida de mulheres trans e travestis cada vez mais tem chegado a uma boa longevidade. E para isso, nós precisamos também nos cuidar. E também perpassa, não só pelo Outubro Rosa, cuidando do câncer de mama, como também no Novembro Azul, falando sobre o câncer de próstata. E para isso, nós precisamos também de políticas públicas voltadas para que o atendimento dessa gama, desse nicho de pessoas, também nos órgãos de saúde, seja respeitado. Precisamos cada vez mais conscientizar não só o nosso nicho, o nosso grupo, mas também os profissionais que trabalham na área de saúde. Nós precisamos ter, sim, uma saúde digna, sem preconceitos e com acolhimento às mulheres trans e travestis, não só no Outubro Rosa, como também no Novembro Azul. É por isso que hoje eu, por exemplo, com 44 anos de idade, já fiz por duas vezes o meu exame de próstata. E não é nada demais. A medicina tem avançado bastante, a metodologia desse exame cada vez mais tem tido uma evolução para causar menos constrangimento. Então, não só você, homem, mas nós também, mulheres trans e travestis, precisamos ter esse cuidado e também essa consciência. Por isso, procure o seu médico, faça o exame de próstata. Vamos nos dedicar também a essa parte para que a nossa longevidade de mulheres trans e travestis seja cada vez maior, para que nós possamos, sim, cada vez mais termos uma expectativa de vivência na nossa sociedade, e para isso a gente também tem que buscar os nossos cuidados e a nossa saúde. Então eu deixo aqui, nesse mês de novembro, essa mensagem para todas as mulheres trans e travestis que busquem atendimento. É um direito seu, você tem que ter o seu direito respeitado e o seu atendimento também humanizado em qualquer unidade de saúde. E para isso, conte sempre com os direitos que lhe assiste, tá bom? Então, um beijo grande e vamos cuidar da nossa saúde cada vez mais para chegarmos ainda mais longe nas nossas vidas.